Se a sua família é grande e esse é o cenário que você está acostumado a ver todos os dias, imagine então transportar tudo isso e tanta gente dentro de um carro. A Dodge parece que vai solucionar o problema de famílias numerosas. Ela começa a importar para o Brasil o Durango, um SUV de 7 lugares. São 3 fileiras de bancos e uma cara de mal, que lembra até a picape Ram 2500. Mas por dentro, ele é todo família. Além do grande espaço interno, o Durango oferece uma boa lista de equipamentos de segurança, como 6 airbags, freios ABS com controle de estabilidade e tração integral. De acordo com a Dodge, há 28 configurações possíveis para os bancos. Para entrar na terceira fileira, é só usar esta alavanca e para sair, basta puxar esta alça vermelha. O processo é bastante simples. Na versão topo de linha, há um sistema de entretenimento para crianças, com tela de LCD no teto, fone de ouvido sem fio e controle remoto. O estilo de condução do Durango é típico norte-americano. É um carro bem grande, dimensões generosas, tem bastante espaço interno. E apesar de os números do motor impressionarem, afinal de contas, é um V6 de 286 cavalos. O Durango leva um tempinho para ganhar velocidade. Quando ele embala, ele vai bem. O problema é sair da inércia, porque são mais de 2 toneladas. Se você quiser rodar com conforto, pode escolher pelo modo automático do câmbio, são 5 velocidades. Mas se você estiver carregando uma turminha assim que nem eu, o carro está bem pesado, é melhor optar pelas trocas manuais de marcha.